Tá. Oi, Mundo de Crash. Vem falar um ano novo pra vocês. Beijo. Fala, Liz. Oi, Mundo de Crash. Hoje está no parque. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Vamos? Vai lá, Liz. Vamos. Aqui atrás, onde fica as gramas. A gente vai subir agora para descobrir um caminho secreto. É um segredo, gente. Vocês não podem ter onde ir. É um segredo. Então vamos lá. Vamos lá subir lá. E aí, o que será que tem aí, meninas? O que você acha, Liz? Não faz ideia? Conta pro pessoal o que vocês acharam. É um campo de futebol que vocês acharam? E onde fica esse parque aqui? Qual é o nome da cidade? Santo André. É mesmo, gente. Vamos fazer nada. Ó, vamos fazer um desafio? Achar um graveto bem grande. Vai, vamos procurar um graveto. Aqui. Pega um pequenininho aí. Deixa eu ver se as duas estão com o graveto. Agora, novo desafio. Achar uma florzinha. E aí, vamos procurar. Vamos lá, vamos descer lá, vamos procurar a flor. O desafio de vocês agora é flor. Vamos descer ali, ó, vamos descer ali, vamos procurar mais lá embaixo. Deixa eu ver. Deixa eu ver, mostra aqui, Manu. E a sua, Liz? Muito bem, que cor que é? É amarelo. É amarelo? Com azul. Com verde. Com verde, muito bem. Deixa eu ver a flor roxa. Ah, tive uma ideia muito especial. O que vocês acham de ganhar uma força da árvore abraçando ela? Ali. Vem, Liz, aqui, ó. Vem. Ah, aquela ali, aquela grandona. É, vai lá abraçar a árvore. Vai. Aí, abraçar a árvore. Que gostoso, né? Agora outra coisa. É um lago. Achamos um lago. Vamos mostrar pro pessoal? Olha que linda! Do tamanho de vocês. Vamos mostrar pra a gente achou um lago. Então vamos ver que tem um lago? Então vamos lá. Gente, por que será que aqui tem planta dentro do lago? É porque os sapos pularem. Os sapos pularem? É verdade. Eu vou jogar minha flor. Tá, joga ela lá. Cuidado pra não cair no rio, no laguinho. Como chama o nome dessa planta? Alguém sabe? Eu sei. Como que é? Agoria. Aguaria? É. É Vitória Régia. Igual a lenda do folclore, olha lá. Isso. O que é isso? Foi
o dente de leão. Muito bem. Ah, tá Dente de leão. Agora sopra. Que lindo. Tô pegando uma flor. É gostoso brincar na natureza? Sim. O que vocês aprenderam? Que as flores não precisa pegar na árvore, é só pra pegar no chão. Muito bem. É verdade, né, Liz? É. Achei uma flor. Ah. Essa. Tchau! Tchau, Minecraft. Bem, tem muito vídeo legal no meu canal. E pra Vai. Fui!